Vou dar uma esticada nas pernas, depois eu saio. Eu tô com tempo enquanto o Genk rastreia a Fino. Vou ver no aplicativo se alguém precisa de ajuda. Hora de se preparar, pessoal. A tão esperada tempestade do século, uma baita nevasca tá chegando. Garantam seus suprimentos. O Festa Norte tá fechado. Cara, tá frio demais pras pessoas ficarem na rua. Circulando! Circulando! Era você na porta? Melhor eu ir como Miles e descobrir o que rolou no Festa. Genk, eu vou falar com a Glória sobre o Festa. Como eu, não como Spider-Man. Você vai estar disfarçado, só que não. Gostei. Oi, Glória. Tudo bem? Por que todo mundo tá aqui fora? Um cano estourou. A gente já limpou, mas a prefeitura não deixou reabrir até tudo ser consertado. Já mandei arrumar 3 vezes, mas continua quebrando. Não dá pra mandar a galera pra outros abrigos? Tá tudo lotado. Todas as pessoas que estão aqui não têm pra onde ir. Estamos tentando deixar o pessoal aquecido e alimentado, mas com esse clima... Posso ajudar com alguma coisa? Pode, sim. Dá uma olhada no pessoal acampado no parque. Eles não se abrem muito com a gente. Com prazer. E depois vai curtir suas férias. Você trabalha demais. Tá, tá. Festa não ia mais passar por isso. Você não gosta de acampar? É legal, quando dá pra voltar pra um apartamento quentinho. Entendi. A gente vai resolver. A Glória tá fazendo tudo o que pode. Deixa comigo. Obrigada. Eu sou a Steph, a namorada da Glória. Sou voluntária do Festa, ou do que sobrou dele. É. A Glória disse que a prefeitura não vai reabrir o lugar. Eles estão sendo muito teimosos e vieram rápido demais para condenar o prédio. Em menos de 1 hora depois da inundação. Você deve achar que eu sou fã de teoria da conspiração, né? Não, é estranho. Bom, eu agradeço pela ajuda. É, suspeito. Eu vou falar com mais pessoas. Vai dar para resolver. Ou comida. Que pesado. É, se você deixar na neve, vai ficar mais pesado. Absorve água que nem esponja. Nem quero saber que tipo de nojeira tem nessa neve. Febre tifoide, gripe ocular. Aqui, eu ajudo. Valeu, cara. Eu tô tentando deixar isso aí seco. Tava com medo de sermos roubados e aí aconteceu uma inundação. Até comprei uma faca. Por que achou isso? Vi uns caras estudando o lugar. Toquei eles pra longe, mas acabaram voltando. Sumiram um pouco antes da inundação. Ah. Bom, se precisar de alguma coisa, me avisa. E toma cuidado com essa faca. Pode deixar. Valeu. Quem veio pra esses lados? Eu tenho uma sobrinha aqui, que ainda tá na escola. Eu queria estar perto pra ver ela. É, eu achei que era a função dele. Oi, oi. Vocês estavam falando sobre alguém da prefeitura? Sim. Um mês atrás. Instalaram um novo aquecedor de água e o fiscal veio. Disse que estava tudo em ordem. Aí aconteceu isso. É. Ele devia ter notado isso. Eu já vou. Se esquenta, viu? Você também.
Oi, tá ocupado? Eu tô mexendo no Speed Nonagon. O que você descobriu? Tinha uns caras rodando festa antes da inundação. A prefeitura apareceu rápido demais pra condenar o lugar. E um fiscal falou que os canos estavam bons um pouco antes de um estourar. Você acha que é sabotagem? Com certeza. Eu vou vestir o meu traje. A Glória falou que a prefeitura vai reabrir o abrigo se consertarem os canos. Vamos ver se eu consigo. Vai para um escoadouro. Entupido de lixo. Por isso o cano estourou. Eu tirei o lixo, mas eu acho que a água não tá correndo. Eu sei resolver. Acha a estação de bombeamento. Como é que você sabe disso? Participei de um projeto de limpeza dos rios no 5º ano. Então tá tudo limpinho agora? É, mais ou menos. Não entra no Hudson. Que eu enfrentei na central elétrica. Tá bom, atacar o banco e a central elétrica, eu entendo. Mas por que o Festa? Vamos descobrir. É isso em mim! Quem tá pagando vocês? Você tem que ligar a bomba. Ô, cara que limpa os rios, a pressão da bomba tá no vermelho. Parece que mexeram nas válvulas. Você vai ter que reposicionar elas individualmente antes de ligar a bomba. Você ouviu os caras? O chefe deles quer comandar o crime no Harlem. Drogas, proteção... Será que não dá pra visitar só pela comida e museu, não abacalhar? Pergunta não relacionada ao espaço. Você começou a ler Jane Eyre pra aula da Madeline? Eu não fiz nenhuma lição de casa nas férias. Ei, animal! Eu acabei de ler a parte do casamento e... Nossa! Espera um pouquinho. Atrás do lixo. Nossa, mano, que gelo! Uma válvula foi. Faltam duas. Voltei. A gente estava falando de ler livro nas férias? Ei, animal. Eu acabei de ler a parte do casamento e... Nossa, eu não consigo largar. Você tá lendo agora? Mas, peraí. Eu já volto. Isso vai doer! Sai fora! Você não vai querer se meter com o nosso chefe! Pega ele! É por isso que não se mexe com abrigos! Isso acaba agora, Spider-Man! Se vocês não mexerem com o Harlem, eu não mexo com vocês! Opa! Sai fora, Spider-Kid! Fugir sempre é uma opção! Minha vez! Já era, garoto! Agora a válvula de pressão.
duas. Mais uma e eu faço a água voltar. Oi, foi mal. Vai, pode falar do livro. Ah, é, não, eu tô aqui. Eu vou prestar atenção em você. Quando eu terminar esse capítulo. 5 minutinhos. Cara! Essa tem um manômetro. Acho que ela é velha. Droga! Eu vou usar a teia. Deve estar arrumado. Vou abrir a água na estação de bombeamento. Ô, Genki, liga na prefeitura. Fala pra mandarem alguém no Festa Norte pra declarar que não tá condenado. Uma ligação de um estudante do ensino médio fingindo ser um adulto saindo. Os baixos voltaram. Eu tenho que me livrar deles. Pra quem vocês trabalham? Você tá morto! Agora, Spectre! E aí, mano? Escuta essa. O chefe dele está na balsa. Ai, nossa. Caramba. Mas olha, talvez a gente consiga cortar a comunicação dele com as pessoas de fora. Eu vou dar uma pesquisada. Agora tenho que abrir a água. Água chegando. Agora! Mandou bem. O fiscal acabou de chegar no Festa. Ele deve reabrir logo. Legal. Eu vou pra lá, ver se a Glória tem tudo que ela precisa. Bom, motivos pro chefe dessa operação sinistra ir atrás do Festa. Um, o terreno deles, que é dos bons. Dois, ter um abrigo no Harlem reduz bastante a criminalidade. E se ele quer ser um chefão do crime, primeiro precisa ter crime rolando, né? Exato. Mas a gente parou ele. Boa, Tim. Novo? Beleza? Ah, Spider-Man. Oi. É sempre bom encontrar um de vocês. Eu tava arrumando o sistema hídrico e percebi que seu abrigo foi afetado. Mas agora já deve estar normal. Foi você? O fiscal passou aqui pra dizer que a gente pode abrir. O pessoal pode entrar. Ah, Spider-Man. Foi bem na hora. Eu não sei por quanto tempo a gente teria aguentado. Obrigada. Oi, Glória. É o Miles. Eu vi que o Festa Norte reabriu. O Spider-Man deu uma mãozinha pra gente, acredita? Valeu por passar aqui. O pessoal do parque disse que se ajudou muito. Foi um prazer. Agora vai curtir as férias. A gente se vê quando voltarem às aulas. Tá bom. Tchau. Oh, eu tô conversando com uma artista de rua chamada Hayley.
Ela tem uma pista sobre onde estão fazendo a operação criminosa. Que ótimo! Onde eu encontro ela? Ela tá ocupada ajudando a organizar o desfile do Dia de Reis, mas eu aviso no aplicativo quando ela estiver livre. Você tá bom de linguagem de sinais? Ela é surda. Acho que eu tô. Tirei nota alta disso na escola. Beleza? Até mais. Oi, eu achei o esquema da FIM no Centro de Ciências da Oscorp. Ele tá fechado pra reforma. Nossa! O nosso conversor de energia que ganhou o prêmio da Feira de Ciências! É assim que ela vai deixar o uniforme instável o bastante pra explodir o Roxxon Plaza! Nossa! É como se ela quisesse te atingir. Deve ser isso. Valeu, Genk. De nada. Aliás, tá na hora de ajudar sua mãe a evacuar o Harlem. Falou. Ok. Centro de Ciências da Oscorp. A Finn precisa saber o que vai acontecer se ela executar o plano. E se ela não me ouvir, eu pego no fone. Se precisar, eu destruo. Fico escondido aqui? Eu não posso escolher quando ser o Spider-Man. Eu tenho que parar, Finn. Não, você tem que sobreviver. Eu tô tentando te ensinar isso, mas você não ouve.
Se quer tanto que eu sobreviva, por que me entregou pro Krieger? Eu não te entreguei. Sei. É sério, não era pra pegar em você. O Krieger me traiu. Você queria voltar pra nossa família e faz um negócio desses? Eu salvei sua vida. Você me jogou numa cela. Pra te proteger. Isso aqui é me proteger? Caramba, Miles, não vou te prender também. E eu não vou deixar as pessoas morrerem pra eu salvar a minha pele. Você me subestimou. Droga, não? Não me encontraria! Eu não quero! Mas eu não posso ficar aqui. Então eu vou fazer o que tiver que fazer. Te proteger. Tecnologia de camuflagem. Eu vou dar um curto nela. Isso não tem a ver comigo. Tem a ver com você. Você tá com medo. Não vire isso contra mim. Quando é que você vai entender que eu tenho que lutar por essa cidade? Quando você vai entender que não pode fazer isso se estiver morto. Meu pai disse a gente agora. Não! Ele entenderia que eu tinha que te proteger. Ele não pode com todos os truques. Você não tá vendo? Eu sou o único tentando te salvar. E eu quero salvar todo mundo. Por isso eu esteja vivo!
A Finn não tem ideia do que vai fazer. Você nunca vai me aceitar como Spider. Olha os riscos que eu tenho que correr. Não mesmo. Chega de deixar minha família morrer por heroísmo. Até onde você vai com isso? Você vai se matar pra provar que merece a máscara? Se for preciso, sim. Que nem você! Família? Isso não te impediu de mentir pra mim, me manipular, me enfrentar? Ser família já não basta mais. Não precisa ser assim. Eu, você, se odiando. Foi o que aconteceu entre mim e seu pai. Não quero isso de novo. Eu também não. Mas eu não posso ser quem você quer que eu seja. Eu não vou dar as costas pra quem precisa de mim. Eu tenho que ser melhor que isso. O tio acabou de me sequestrar. Ele me prendeu. O quê? Mano, você tá bem? Eu tive que lutar com ele. Depois eu falei que eu nunca mais quero ver ele. Eu sinto muito. Isso não deve ter sido fácil. Era o que eu tinha que fazer. Eu vou pro centro de ciências. Me avisa... Boa sorte, Spider-Man.
O museu fechou para reforma e o Underground tomou o lugar. A Finn deve estar lá dentro. Quero estar lá para ver a explosão. Isso muda tudo. O Fisk dominou a cidade por anos. Depois do Plaza, a gente ocupa o prédio. Mais um livro do saco. Responde. Deixa comigo. Hora da siesta. Mais um que vai pro saco. Não vai sair, porra!
Demorou. Vamos ver que segurança eles têm. Mesma barreira que estava no Jam Theater. Vou drenar os geradores. Naqueles barracões. Estão trancados e sem energia. Eu quero uma fonte de energia. É, vai funcionar. As teias não chegam. É, não tá alinhado. Já era. Tô indo bem. Ah, isso vai funcionar. Tá dando certo. Mais alguns.
partiu quebrar os brinquedos do Underground. Finn! Você tá aqui? Vencer na feira de ciências, exibir o nosso conversor aqui. A gente tava tão feliz. Finn! Vai! A gente tem que acabar com isso. Você e eu. Ela deve estar com o nosso projeto, no final do corredor. Enquanto a gente ainda é jovem. Tô indo. Aí, onde puseram o nosso? Tem o mapa do museu no celular. Nosso projeto tá na mostra especial na cobertura. Quero ver nosso nome na plaquinha. Tipo cientistas de verdade. Hoje é no Centro de Ciências da Oscorp. Amanhã, nos maiores museus do mundo. Desde a metade do século XX, cientistas imaginam habitações humanas sob o oceano. Ao olhar pela janela, um dia você poderá ver... Eu vou chamar aquele de Howard. Dá um nome pra algum. Leviathan. Adorei! A mostra especial é lá em cima. Olha lá o elevador. Dá tempo de olhar por aí primeiro. Estão com os ingressos para a mostra? O nosso projeto está em exibição. Não achei que a gente ia precisar de ingresso. Precisam e esgotaram. Não vão poder subir. Tá bom, valeu. Temos que dar um jeito de entrar. Ela disse que não tem mais ingressos. Sim, mas tá vindo aquela porta? O corredor atrás dela leva até o elevador. Não vamos invadir. Vamos sim. Vão desmontar a amostra amanhã e a gente nunca vai ver. Moraria no espaço? Trancada. Eu reconheço esse tipo de trava. Se botar uma luz nela, ela abre. As lanternas dos celulares funcionariam, mas não chegam lá. Elas vão se a gente conseguir passar algo que reflita sob a porta. Uma coisa refletiva. Seria bom achar uma coisa mutável. Mutável? Ou seja, que muda de forma? Olha só que vocabulário chique o seu. Para. Oh, olha! Espelhos solares. E grudam atrás. Perfeito para uma trava sensível à luz. Pega um. Agora precisamos de uma coisa para deslizar sob a porta. Este rover da Oscorp, adaptado de modelos usados atualmente na Lua, pode ser operado com ou sem tripulantes. Usado para transportar minerais e encontrar fontes de água, ele tornaria a exploração de Marte possível. Busca minerais, transporta pessoas por terrenos tóxicos. O que isso não faz? Imagina passar com isso na Quinta Avenida. Saiam, pedestres! Não vai nos ajudar a passar pela porta, como sempre.
Queria ter tido museus assim onde eu cresci. Vamos lá! Considerando que passamos uma hora e meia no trânsito, não muda muito. Sempre digo que é melhor que meu pai. Vamos jogar! Qual é? Só socar os botões. Tá com medo de perder? Nunca! Ai, mais rápido! Anda, foguetinho! Vai! Te peguei! Nisso eu sou melhor que você. Não vai durar. Vai! Isso! Eba! Ponto pra fim! Este modelo propõe uma iniciativa de terraformação e habitação em Marte, nosso vizinho mais próximo no Sistema Solar. A comunidade foi projetada para usar reservas abundantes de água e combater temperaturas baixas, tornando a vida humana possível no planeta vermelho. É tipo uma comunidade em Marte. Faltam umas cafeterias e arte de rua. Legal, mas não ajuda. Inovações arquitetônicas são a chave para a sobrevivência humana em outros planetas. Este modelo de casa protegeria os habitantes humanos das temperaturas baixas de Marte. Se liga! Quer uma casa em Marte? Claro! Se eu puder levar meus microfones, mesa de som, sampler... Não vão deixar você levar isso. Se quiserem música boa em Marte, vão sim. Vamos procurar algo para usar. Liga com memória de forma. Eu posso moldar ela no aplicativo do museu. Que coisa doida! Acha que é um metamaterial? Deve ser. Será que usa banda proibida fonônica? É isso. Pega. Não deixa ninguém ver. Tranquilo. Eu grudo o adesivo. Vamos abrir aquela porta. Olha como as ferramentas externas interagem direto com o computador do módulo de comando. Podemos recriar a ideia, mas com uma interface neural. Ah, ia sobrecarregar a energia central. Não se a gente integrasse pela malha toda, de vários pontos de entrada. Você acha que consegue? Com tempo e café suficientes? Com certeza. Eu forneço café. Muito bem, Peter. Eu não teria conseguido sem você. É melhor voltarmos ao laboratório. Já passou do horário do almoço. Ah, doutor, me desculpa, mas eu vou ter que tirar à tarde. É uma emergência. De novo? Peter, tem alguma coisa mais séria acontecendo? Talvez em casa? Pode se abrir comigo, você sabe. Não, eu tô bem, mas desculpa por ter que sair de novo. Tudo bem. O trabalho vai estar esperando quando você voltar. Valeu, doutor. Isso é genial ou muito, muito idiota? Se abrirmos nosso laboratório de pesquisa um dia, vai ter esse nome. Genial ou muito, muito idiota? Número 1 em pesquisa. Tô com a luz. Me avisa quando o adesivo estiver apontado pro sensor e eu acendo. Ninguém tá olhando ainda. Vamos rápido. Não exatamente. É outra coisa. Vamos de novo.
Deu certo! Isso foi demais! Eu vou sentir falta de fazer essas coisas com você. Do que você tá falando? Esqueceu que você vai pra Brooklyn Vision semana que vem e eu não? Eu não vou pra outro planeta. A gente ainda vai se ver. Você vai estar ocupado. Não tanto assim. Eu vou arrumar tempo pra gente. Sério. Tá. Isso tá meloso demais. Vem, vamos lá pra cima. Oi, pai. Oi, mãe. Oi, senhor Davis. A Fina mandou um oi. Estão se divertindo? Não esqueçam de tirar uma foto do seu projeto. Pai, não é nada demais. É demais, sim. Tá bom. A gente tira a foto. Te amo, pai. Tchau. É aqui. Nosso projeto tá no fundo. Será que conectaram o nosso conversor? Sim, senão não adianta nada. E precisa alimentar com biomassa. Talvez prender uma lixeira. Ainda tá pensando na bolsa de engenharia da Oscar? Nosso projeto. Oh, olha! Dá uma olhada nisso. Cientistas premiados de verdade. Não fazia ideia que ia estar na mostra especial. Tem que ter ingresso. Como você entrou? Comprei um ingresso. Como vocês entraram? Não interessa. Junta aí. Hora da foto. Você tem que aparecer também. Você ajudou a fazer funcionar. Tá bom. Tá. Chega pra lá. Beleza? Digam, Gênesis! Eu não vou falar isso. Tem que saber. Eu cansei de ouvir você. Eu tenho que falar pra ela o que vai acontecer com o reator. Não deixe de fingir, Tinker! Vai pra mercearia do Theo. Daqui a pouco eu tô lá. Vamos proteger todo mundo enquanto pudermos. Eu vou dar um jeito neles antes de voltar pro Harlem. Não vou perder pra você.
Você mexeu com o grupo errado!